cachorro. Agora eu beijei, hein? Olha a direita! BG Brasil! Olha! Puxa ele agora! Olha a direita! Força Aérea Brasil! Olha! Brasil! Olha! Ei!
Marcado! Para! Esquerda! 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 Pessoal! Atenção, vou passar o comando para ele. Grupamento. Sentido. Nosso mestre. Soldado 1004 Orlando, segundo a CIA, apresento o efetivo para as vossas considerações. Permissão para entrar em forma. Pelotão, meu comando. Pelotão. Sai. Pelotão, sentido. Direita. Move. Cobrir! Pelotão, vem! Cinco passos em frente! Vamos! Cobrir! Pelotão, vem! Direção à esquerda, ordinário. BG Brasil. Olha na direita. BG Brasil. Oh. Olha aí. Vem. Olha na direita. BG Brasil. Olha aí.
Abri! Já sabe o que espera, né? Show! Pelotão! Abri! Direita! Move! Pelotão! Esquece! Pessoal, alcançamos realmente um nível de excelência no nosso treinamento. O treinamento, esses últimos 4 treinamentos que tivemos, excelente, excelente. Como é seu nome mesmo? Pedro Henrique. Pedro Henrique, vem cá. Ah, tá aí, ô pequeno, abençoado. Pessoal, amém por todas as crianças do Brasil começarmos dessa maneira. Deus abençoe. Deus abençoe. Isso mesmo. Orgulho. Orgulho, filho. Parabéns, meu filho. Parabéns, você aí. Pequenininho. Parabéns. Parabéns. Opa, 20, hein? Pelotão, 20. 20. Em continência, o Pedro Henrique a apresentar. Pelotão, descansar. Pelotão, descansar. Te agraciar aqui com o nosso símbolo do 2º Batalhão de Guarda. Esse é o nosso brasão do BG. Excelente! Beleza? Brasil! Eu vou colocar ali você aqui. Mas antes tem que comandar o quê? Força aérea. Pelotão? Pelotão, sentido! Isso, olha pra mim. Opa! Isso aí. Faz sentido. Tem uma troca também. Para o Pedro Henrique! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! BG! Brasil! Pelotão, quem é essa aí? À vontade. Senhores, então dia 8 de julho, teremos um último treinamento antes do desfile propriamente dito. 9 de julho. Como? Cai no sábado. Cai no sábado. Centro. 9h30 ou às 10h? A princípio, às 9h. Se tiver qualquer alteração, o pessoal vai jogar no grupo com relação ao horário e aí vai espalhar. Tá bom. Eu particularmente não estou nos grupos. Vindo de você. Tem que ser uma ordem, é isso que dá a volta. Direcionada. É, direcionada. É isso que eu... É, então, entra em uma das coisas isso. Que eu questionei. Fala com a diretoria, fala, vai ser às 9h? 9h, pronto. Pois não, amigão. É, seria possível, Sandro, avisar o pessoal 9h começando. Seria bom. É, porque a gente... Inclusive não vai ter realmente nenhum, é só treinamento. Avisar a guarda. É verdade, foi uma das observações. Eu particularmente houve algumas observações aí que não gostei. Não concordo, não aceito muita coisa. Então, como eu disse, existem muitas pessoas realmente que estão com o mesmo pensamento que o meu.
Mas se ninguém questiona, se ninguém peita, ou melhor, desculpa, não é essa. Ninguém questiona, ou se acha que realmente não devo questionar, eu acho que cada um. Eu vou questionar até o final. Eu sei que agora, eu tenho certeza absoluta que exatamente nesse momento estão tramando realmente alguma punição para mim, alguma saída, coisa que eu não aceito. Não aceito. Mas, o que passou, passou. Minha função aqui é deixar vocês prontos para em condições dele. Tenho certeza que foi feito. Então, no dia 8, 9 horas, eu estarei aqui. E quem estiver comigo, nós vamos iniciar esse processo também. Sem burocracia, sem reunião. Quem vai ficar com o estandarte? Com... Vai ser o Cruz. O Cruz e quem mais? O Frota, será que vai vir? Não sei. Eu espero que esteja dia 8. Se não tiver dia 8, nós estamos dia 8, vai ser dia 8. Se realmente não comparecer no dia 8, e nós fizermos no dia 8 aqui, vai ser exatamente dia 9. Ok? E aí na hora a gente nomeia alguém, e essa pessoa pegar o melhor cara que tem. Pedro Henrique seria um excelente nome. Só que, inclusive, oficialmente ele já está nomeado como o mascote da RPG. Então, vamos levar isso para o dia 8? Vamos levar para. Eu, Casanova, se você pessoal... puder de repente jogar isso na diretoria para eles. Ah, eu vou falar assim. Não posso falar por mim só, porque eu dependo dos outros também. Eu cheguei atrasado, não posso falar, né? Estou errado. Mas... É isso aí. Dia 8, todos uniformizados, tá? Todos uniformizados. Quem tiver faltando qualquer implemento. Novo pagamento, façam contato com o Casanova, acertem com ele, para no dia 8 ele trazer tudo. Eu, por exemplo, eu preciso do pirulito, porque não tem pirulito. Ô, se quiser, então. Meu braçal, eu realmente também nem sei usar. Permissão. Eu tenho um braçal. Você está falando em vir uniformizado, mas não seria bom preparar a farda para poder no dia seguinte? Porque veja bem, todo mundo vai suar, de repente nem todo mundo tem duas. É, eu penso assim. Então, mas veja bem, isso é uma tradição. É livre, é livre. Isso é livre. Mas é, que pediram para todos virem para lá. Eu vou falar, eu não concordo com isso. Eu também não concordo. Você soa pra caramba. Você então, eu sou pra caramba. Vem, se a gente vai para lá, vem, vem. Então, tá bom, pessoal. Vamos fazer dessa maneira. É assim, ó. Existe muita coisa errada que todo mundo aqui já ficou sabendo por hoje. Então, o que acontece? Eu sou o responsável pelo pelotão. Eu acho que esse tipo de orientação deveria vir de mim. Só que não veio de mim. Não veio de mim. Pois que nem eu falei, me colocaram como comandante do pelotão de desfile, como instrutor de ordem unida e como conselheiro. Como conselheiro do quê? Ninguém nem sabe. Me colocaram aí como conselheiro do desfile. É tudo desfile. Só que eu não sou nada em mim. Para não dar divergência, o Casanova poderia ser o porta-voz. Toda a RPG e agregar, gente, fica, eu vou falar, fica à vontade, quem se achar confortável em vir, que vem, quem não achar, não vem. Eu prefiro levar a minha não suada no dia seguinte. Eu concordo com isso. Então tá bom. Se quiser ir atrás, tá decidido. Legal, valeu. Não adianta, eu não vou ficar mais uma semana, aí liga para um, não. A pessoa vai suar aí, vai ficar ruim. Semana que vem, sábado, dia 1º, aniversário do 2º PPE lá em Osasco. Foi aberto o convite a todos nos grupos aí, no Facebook, nos grupos todos aí. Vai ter um evento que vai sair a partir das 8 horas da manhã, concentração, lá no Pacaembu. Vai um comboio de moto, de lá do Pacaembu até lá o 2º PPE. Eu participei ano passado, é da hora, é show de bola. Nós saímos em carreata, os batedores da PE parando os semáforos, e nós somos sem parada nenhuma. Paramos só na hora de entrar no batalhão lá, que realmente bombou lá a entrada. Sábado que vem, dia 1º. Eu não vou, minha moto tá na oficina, mas eu tô louco. Se pode, eu vou arrumar uma moto prestada. É muito louco. Para quem tiver interesse de ir, concentração, a partir das 7h30, 8 horas, no estádio Pacaembu, em frente ali. Pacaembu. Fardado? Fardado, Santo, que nem ano passado? A critério, foram gente paisano, foi gente fardado, foi gente meia marcha. É, não é só o pessoal do quartel, é vários clubes, vários motoclubes. Quem quiser ir, vai. Documentação em ordem. Ninguém vai passar nisso aí, mas se for melhor, melhor, né?